Olá a todos, meu nome é Fernando Fernandes, eu sou médico psiquiatra e pesquisador do Programa de Transtornos Afetivos, o GRUDA, do Instituto de Psiquiatria da USP. Nessa aula eu quero conversar com vocês sobre a psicopatologia da depressão. Depressão é um transtorno afetivo e os transtornos que mexem com a vida afetiva, primariamente, né? Os transtornos psiquiátricos, obviamente, todos em algum grau vão mexer com a vida afetiva, mas os transtornos primariamente afetivos, eles são bastante impactantes e as características sindrômicas deles são muito abrangentes. Por quê? A afetividade afeta todas as esferas de relacionamento com o mundo e consigo mesmo. Estou colocando nesse quadro aqui algumas disposições da vida afetiva: emoção, sentimento e humor. Todas são disposições da vida afetiva. Todas têm algumas semelhanças, mas também têm algumas diferenças, né? O que são emoções? Emoções são repercussões mais momentâneas, mais fugazes, em geral, né? Aliás, todas as definições que eu vou colocar nesse, todas as distinções que eu vou colocar nesse quadro são distinções básicas, sujeitas a exceções, obviamente, né? Em geral, emoções são mais intensas, em geral, elas são mais fugazes, de curta duração. E elas têm um caráter mais reativo e de somatização. Então, por exemplo, uma emoção que eu acho que exemplifica bem isso é o medo, por exemplo, quando você está na rua e vê um pitbull sem coleira correndo na sua direção. Se você não reconhecer esse cachorro, obviamente vai vir uma sensação, uma emoção intensa de medo, que vai levar a repercussões físicas, ou seja, um caráter de somatização. Taquicardia, né? Tensão. Num instante seguinte, você percebe que, na verdade, esse pitbull aí é aquele cachorro querido de um amigo seu que brinca sempre com você. Da mesma forma que a emoção surgiu, ela vai arrefecer. E aí pode surgir até um certo sentimento, né? Que você tem por aquele cachorro. O sentimento já está associado a cognições, valores e outros conceitos e um significado para você. Por exemplo, nossa, é aquele cachorrinho que eu brinco com ele desde que ele é um bebezinho, por exemplo. Já está ligado a uma cognição, a um conceito e por vezes até a um sistema de valores, né? Essa reatividade de um sentimento já é mais baixa que de uma emoção. A duração de uma emoção normalmente é curta, de um sentimento ela já é variável, né? Dependendo aí da circunstância. Eu acredito que se for esse cachorro, você vai brincar um pouquinho com ele, vai seguir na rua para o seu objetivo e o sentimento vai passar, né? Agora, se você estava muito tempo longe, por exemplo, do seu parceiro ou da sua parceira, depois de uma viagem grande, você reencontra, o sentimento possivelmente aí vai ser mais duradouro. E as repercussões somáticas tendem a ser mais baixas que de uma emoção. Porque o caráter adaptativo da emoção e do sentimento, ele tem diferença, né? Em geral, uma emoção prepara para um fato mais imediato. E o sentimento prepara muito mais para relacionamento, dedicação. Pode ser relacionamento interpessoal, dedicação ao trabalho, etc., para coisas, vamos dizer assim, que não são tão imediatas. Já o humor é uma disposição afetiva de fundo sobre o qual atuam sentimentos e emoções. O humor, ele é pervasivo em toda a nossa cognição e afetividade. A reatividade do humor, ela tende a ser mais baixa. Então, falando de um quadro de melancolia, por exemplo, a alteração do humor, ela tende a ser pouco reativa. Falando no quadro de uma depressão atípica, a disposição afetiva de fundo, ela é menos reativa. Já os sentimentos e emoções podem reagir numa depressão atípica. No entanto, o humor, ele é menos reativo, que é justamente, como eu disse, essa disposição afetiva de fundo. A duração do humor, ela tende, do estado de humor, né? Tende a ser mais prolongada, pode haver somatização? Pode, mas aí a gente está falando mais de uma alteração das funções vegetativas. Por exemplo, alterações do sono, do apetite, ânimo, disposição, aí podem estar alterados no humor. Tudo isso que eu falei, emoções, sentimentos e humor, são disposições da vida afetiva que estão influenciadas,
em diversos transtornos, em diversas situações normais de vida, porém, primariamente nos transtornos afetivos, entre eles a depressão. Muito bem, dito isso, é compreensível o quanto que uma alteração do humor vai afetar o nosso psiquismo. E olha, isso é uma coisa que até um leigo entende. Quando uma pessoa chega no trabalho, meio cabisbaixo, e pergunta: ô, meu amigo, tudo bem? Como é que você está? Ele fala assim: estou triste. Isso tem um significado, né? Isso tem um significado. Agora, imagine que essa pessoa chega e fala assim, olha, do ponto de vista bem leigo mesmo. Fala assim: ô, meu amigo, como é que você está? Tudo bem? Ah, meu, estou meio deprê. Até uma pessoa leiga entende tristeza de um jeito, e quando a pessoa diz que está meio deprê, meio depressiva, entende de outro. Mesmo que entenda que não está com um transtorno depressivo. Então, uma pessoa meio deprê, entre aspas, normalmente ela está um pouco mais apática, com menos iniciativa, um pouco mais pensativa, um pouco mais pessimista, talvez. Não está meramente triste. Essa noção até um leigo tem. Realmente, porque quando o humor está alterado, gente, diversas disposições psíquicas estão alteradas, né? A pessoa pode, desde a aparência, o aspecto geral, obviamente, a vida afetiva está alterada, mas também sintomas cognitivos, como atenção e memória. A psicomotricidade está alterada. Então, a abrangência dos sintomas psíquicos numa depressão, ela é muito grande. Justamente por isso, o humor é pervasivo, afeta todas as funções psíquicas em maior ou menor grau. Acho que o primeiro passo a gente pensar, algo que a gente pode pensar, é diferenciar uma tristeza, uma angústia, uma ansiedade, que são sentimentos muito comuns na depressão, né? Depressão é diferente de tristeza apenas. Talvez tristeza seja muito comum, mas o desprazer é igualmente importante. Muitas depressões não existem com tristeza, mas existem com desprazer. 50% das depressões são ansiosas, então a ansiedade pode-se dizer que é um sentimento da depressão. 50% das depressões acontecem com ansiedade. Angústia. Angústia é um sentimento que, olha, em muitas discussões médicas ele é até evitado, porque ele é difícil de ser definido, mas ele é muito importante. Historicamente, ele é muito importante, né? O professor Valentim Gentil, por exemplo, dá muita importância ao conceito de angústia. São sentimentos aí da depressão. Como saber se esses sentimentos são normais ou não, né? Sobretudo a tristeza e a ansiedade. Existem algumas dicas que podem nos indicar, né, que podem nos sugerir se esse sentimento é normal ou não. Primeiro, a questão da proporcionalidade. O sentimento é proporcional ao estímulo ou ele é desproporcional? Então, primeiro, acho que a posição que a gente pode pensar é isso, que pode dar um indicativo. Esse sentimento é proporcional ou não? Essa pessoa que está triste passou por situações semelhantes no passado, com menor tristeza, e agora ele mesmo reconhece que isso aí está exagerado? Acho que é uma das coisas que a gente pode pensar. Uma segunda é, essa tristeza, esse sentimento de ansiedade, por exemplo, ele é motivado ou imotivado? Ele tem um desencadeante compreensível ou não? Eu acho que nesse ponto ajuda bastante, porque uma tristeza ou ansiedade totalmente imotivados, é difícil a gente pensar que isso aí não seja patológico. Outra coisa que a gente pode pensar, ele reage ou não aos estímulos? É reativo ou não? Se algo de bom acontece, a pessoa reage ou não? Se a pessoa não reage a nada de bom que acontece, isso aí tem uma tendência maior a ser patológico. Se a pessoa reage, isso tem uma tendência maior, vamos dizer assim, a possibilidade de não ser patológico, mas muito cuidado. Porque, como eu vou falar para vocês, a gente está falando da psicopatologia da depressão. Os sintomas, eles não precisam estar presentes 100% do tempo, eles estão presentes na maior parte do tempo. Então, mesmo um paciente depressivo, sobretudo na depressão atípica, ele pode ter os sentimentos reagindo às circunstâncias de vida. Então, se algo de bom acontece, a pessoa pode reagir por uns momentos e depois volta a ficar na maior parte do tempo triste, ok? Esse é aquele paciente, muitas vezes, que sofre até um certo questionamento agressivo, né, por parte de algumas pessoas. Mas, para trabalhar ele está doente, mas no churrasco eu vi ele rindo. Realmente, ele pode ter reagido a alguma situação e depois volta a ficar triste, né?
Outra coisa, uma tristeza normal, ela tende a ter um pico, ou mesmo a ansiedade, ela tende a ter um pico e tende a ter uma resolução com o tempo. Ela não precisa deixar de existir, mas a qualidade do sentimento muda. Muito bem, a tristeza ou a ansiedade, ela é constante? Ela está aumentando ou ela teve um pico e está diminuindo com o tempo? Se ela teve um pico e está diminuindo com o tempo, ela tende a ser normal. Se ela está constante, não diminui, independente do desencadeante ter desaparecido, ela tende a ser patológica, né? Gente, uma vez ouvindo isso de um pesquisador chamado David Sheehan, ele comentou uma coisa curiosa. Ele falou assim, com relação ao luto, né? Ele falou assim, olha, não tem um dia, ele é um senhorzinho bem idoso já, e ele perdeu o filho. O filho dele havia falecido 30 anos atrás, na ocasião que eu ouvi ele falando isso nessa palestra. Ele falou: "Eu perdi meu filho há 30 anos. Não há um dia na minha vida que eu não me lembre dele com algum pesar." Mas o que ele falou é que a qualidade, o tipo de sentimento muda ao longo do tempo. Esse é um exemplo que eu dou para vocês. Quando a gente passa uma adversidade na vida, é normal a gente ficar triste, ansioso, decepcionado, só que esse sentimento com o tempo ele vai se resolvendo. Ele não precisa sumir, mas ele vai tendo uma outra conotação, uma outra vivência dentro da gente. Ok? Outra coisa, o paciente nota que a qualidade do sentimento é diferente? O paciente notou, doutor, eu já fiquei triste, até mais do que hoje, mas está esquisito. Essa tristeza está meio esquisita, o sentimento que eu estou está meio estranho. Isso não vai fazer uma diferença decisiva. Mas se o paciente sente que esse sentimento, o paciente tem a percepção que esse sentimento ele é diferente de um sentimento normal, isso pode indicar um sentimento patológico. E, por fim, essa questão da resolução que eu falei para vocês, né? No exemplo do pesquisador David Sheehan, os sentimentos, né? Os sentimentos desagradáveis, eles tendem a ter uma resolução. Eu não coloco aqui que eles tendem a acabar. Uma decepção, por exemplo, sempre você vai lembrar com certo pesar, mas isso vai causar menos sofrimento com o tempo, né? Nossa vivência com relação ao fato muda. Muito bem, gente. O fato é que tudo que eu falei até agora são indicativos. Indicativos de que o sentimento pode ser patológico ou o sentimento pode ser normal. Mas o que é de fato decisivo é a síndrome. Se você não viu a aula, é legal que você veja a aula de diagnósticos em psiquiatria. O diagnóstico em psiquiatria sempre é sindrômico, é um conjunto de sinais e sintomas que vão fazer o diagnóstico, associados a uma história clínica. Então, tudo que eu falei para vocês é algo que acho que tem que ser objeto da nossa ponderação, tem que ser objeto da nossa análise, né? Tudo que eu falei até agora aqui, né? Qualidade do sentimento, como que ele ocorre a resolução, como que ele evolui no tempo, se ele é reativo ou não. Tudo isso são coisas que podem indicar para nós que um sentimento pode ser patológico ou não. Mas o diagnóstico em psiquiatria nunca é baseado em sentimentos, pelo menos sentimentos isolados, sempre é baseado numa síndrome. E no caso dos transtornos afetivos, essa síndrome não tem apenas sentimentos, né? Essa síndrome tem sintomas afetivos, sim, alterações dos afetos, mas também sintomas cognitivos, do pensamento, sintomas físicos e, por vezes, sintomas psicóticos. Vamos falar então da síndrome depressiva agora. Em geral, primeiro, ela causa algum grau de prejuízo. Mesmo na depressão leve, ela causa algum grau de prejuízo. Na aula de diagnóstico da depressão, eu comento sobre isso, as várias gravidades que a depressão pode ter e como a gente pode avaliar essa gravidade. Depressão é uma doença que ela tende a recorrer. Mais de 50, em torno de 50% dos casos, a depressão se torna recorrente ao longo da vida. A pessoa tem mais de um episódio ao longo da vida. Ela pode oscilar ao longo do dia e ao longo dos dias. Os sentimentos depressivos e as, não só os sentimentos, mas os outros sintomas depressivos, eles podem oscilar ao longo do dia, mas eles estão presentes na maior parte do tempo, na maior parte dos dias. Ok? Muito bem, começando pelos sintomas afetivos da depressão. O humor pode ser humor depressivo. Anedonia ou hepatia, o que é a anedonia? É a perda da capacidade hedônica, a pessoa não sente mais prazer nas coisas. Então, muitos pacientes relatam isso, não ter propriamente tristeza, mas não tem mais prazer nas atividades que antes traziam algum regozijo para ele.
outros sentimentos fazem parte do quadro depressivo. Um deles é a ansiedade. Gente, é uma confusão primária, muito comum. E, inclusive, acho que essa confusão é um pouco alimentada até pela CID-10, pela classificação internacional, né, da OMS. É o tal do transtorno misto depressivo e ansioso, que pode causar uma confusão de que isso é uma entidade nosológica que não é depressão. O fato é que metade dos casos de depressão cursam com ansiedade importante e muitos pacientes queixam-se antes da ansiedade. Ansiedade acaba sendo a queixa principal do paciente e a depressão é uma coisa que a gente tem que investigar e encontrar. E normalmente é fácil de encontrar nesses casos. Depressão e ansiedade não são doenças distintas. Obviamente existe a comorbidade entre um transtorno depressivo e um transtorno ansioso. Mas quando a gente fala de sentimentos, o sentimento ansiedade, inclusive com algumas repercussões físicas, pode fazer parte do quadro depressivo. E de fato, 50% dos casos cursam com ansiedade importante. Então, essa é uma confusão que não pode ser feita, né? Eu considero aí uma confusão primária. Também angústia e medo podem acontecer no quadro depressivo. Outros sentimentos: insegurança, baixa autoestima, baixa autoconfiança. São sentimentos que podem acompanhar a depressão. Pessimismo. Eu quero chamar a atenção aqui para três sentimentos muito importantes. Haverá aula especificamente sobre fatores de risco para suicídio, mas eu já chamo a atenção aqui três sentimentos que são muito importantes, que alertam para o risco de suicídio: desesperança. Desesperança, mais do que a tristeza, aponta para o risco de suicídio. Na aula de suicídio eu comento sobre isso. Muito mais que a gravidade da tristeza, o grau de desesperança é mais importante para o risco de suicídio, tá? Muito mais que a tristeza e qualquer outro sintoma. Então, se você tiver um paciente que está num quadro gravíssimo, mas que mantém esperança, esse paciente está mais protegido. Um paciente que às vezes está num quadro de depressão mais leve, mas que perdeu a esperança, esse paciente está mais em risco de depressão. Desamparo. Convido vocês, obviamente, a assistir a aula sobre suicídio, eu comento isso com mais detalhe. Um paciente desamparado é um paciente em mais risco de suicídio. E num momento de desespero, ele pode cometer o ato. São os três Ds relacionados ao risco de suicídio: desesperança, desamparo e desespero. Então fique atento a isso, né? Avaliação de risco de suicídio, convido vocês a verem a aula sobre isso. Muito bem, desmotivação, sentimento de culpa. Esse é um sentimento que eu acho muito curioso, né? Sentimento de culpa em gerações mais antigas, sentimento de culpa era muito comum. Então era muito comum a gente ver, por exemplo, um pai de família se sentir culpado porque não está provendo a família como deveria. Uma pessoa se sentir culpada porque não está ajudando a família, está sendo um fardo para a família. Era muito comum a gente ver isso nas queixas dos pacientes depressivos. Curiosamente, gerações mais novas apresentam menos esse sentimento de culpa, né? Normalmente, aliás, atribui a outro a culpa dele estar, né, naquela condição. Enfim, é uma coisa muito cultural. Aliás, a expressão dos sintomas depressivos, obviamente, dependem da cultura, né? Na aula de diagnóstico da depressão, tem até um momento que eu comento sobre isso. A expressão dos sintomas depressivos depende um pouco da cultura, do meio, dos valores nos quais a pessoa está inserida. Por isso, nós temos que atentar muito mais para a forma com que aparece a psicopatologia do que para o conteúdo da psicopatologia. E por vezes tem um sentimento que é até certo ponto contraditório, que é um sentimento de vazio de sentimentos. Pode acontecer também na depressão. Então, dá uma olhada, a miríade de sintomas afetivos na depressão, ela é muito grande. Tristeza e desprazer com a vida são os principais, são os chamados core symptoms, são os principais, mas uma grande miríade de sintomas afetivos, de sentimentos e emoções podem acontecer na depressão. E mais uma vez eu chamo a atenção para a ansiedade, que 50% dos casos acontece na depressão, né? Não necessariamente sendo algum transtorno ansioso associado. Quanto aos sintomas cognitivos e do pensamento, diminuição da concentração é um sintoma muito sensível na depressão.
É até difícil encontrar um paciente, mesmo em depressão leve, que mantenha a capacidade de concentração. Obviamente, cada paciente tem a sua reserva cognitiva e vai exteriorizar o sintoma, ou esse sintoma será mais ou menos limitante de acordo com essa reserva. Exemplo: professor universitário, doutor, estuda muito, lê muito. Ele vai manter a capacidade cognitiva dele, talvez até sem sentir algum déficit para as tarefas cotidianas normais dele. Eu já vi casos assim, que a gente precisa, para notar uma dificuldade na concentração, uma perda da concentração, pegar, olha, aquelas tarefas que te exigiam bastante concentração, como é que está? Ah, realmente, eu não estou escrevendo com a mesma velocidade os meus capítulos de livro como antes. Por exemplo, já uma pessoa mais simplória, que nunca estudou ao longo da vida, ou já tem mais idade, então tem um declínio cognitivo já típico da idade. Por exemplo, uma pessoa mais simplória, repito, que leu pouco ao longo da vida, essa aí, se a gente perguntar, ela já vai, a capacidade dela pode ficar mais evidente se ela for ter uma atividade que exige, né? Uma atividade, por exemplo, como é que está a sua leitura quando a senhora vai ler o jornal, a revista? Como é que é quando a senhora pega para ler? Ah, não gosto de ler, mas se a senhora tenta, ah, já tentei, não dá, não dá, não consigo nem ler direito. Eu leio um pouco, tenho que voltar. Então, isso é um déficit de concentração. Muito bem, eu diria que esse é o principal sintoma cognitivo, o mais sensível, a partir do qual os outros estão relacionados, né? Os outros são decorrentes. Dificuldade de memória recente. Não se perde memória tardia, né? Dificuldade de memória recente. Diminuição da velocidade do raciocínio. E, obviamente, juntando tudo isso, diminui o quê? O aprendizado da pessoa. Então, principal, diminuição da concentração. Diminuição da atenção sustentada também. Aí vai diminuir memória recente, velocidade do raciocínio e, obviamente, diminui a capacidade de aprendizado. É comum pacientes depressivos, inclusive, aí juntando com sintomas afetivos de pessimismo, de baixa autoestima, já ouvi de paciente falar assim: olha, doutor, isso depois que ele melhorou. Falar assim: ó, doutor, na verdade o que eu achava, era um paciente bem inteligente, inclusive. Eu achava que minha época de estudar tinha passado, simplesmente não conseguia mais. O tipo, ah, estudei o que estudei, agora a vida é essa. Ele falou isso. Ele falou que era a visão que ele tinha, né, a percepção que ele tinha quando ele estava na vigência do quadro depressivo por causa dos sintomas cognitivos. A expressão dos sintomas muda de acordo com, já comentei com vocês, de acordo com a cultura, com a formação do meio em que a pessoa está inserida e de acordo com a própria idade, gente. E aí por uma questão fisiológica mesmo. O que eu quero dizer para vocês? Vou dar um exemplo. Um idoso que já tem uma reserva cognitiva menor. Se ele tiver uma depressão grave quanto aos sintomas cognitivos, ele pode apresentar não apenas esses déficits que eu citei para vocês. O acometimento cognitivo num idoso pode mimetizar sintomas até demenciais. Por exemplo, eu falei para vocês que na depressão a memória tardia ela não é afetada. No entanto, num idoso que já tem uma reserva cognitiva menor, ele pode apresentar déficits de memória tardia. E aí a confusão diagnóstica é justamente com o quadro demencial. E aí precisa ser feito o diagnóstico diferencial. Muitas vezes o que que é? É o sintoma cognitivo da depressão afetando o idoso. Esse quadro é chamado de pseudodemência. Tratando a depressão, o paciente retoma as funções cognitivas dele. Obviamente, o diagnóstico diferencial com algum tipo de demência deve ser feito, e nesse caso, a gente não espera aí um retorno das funções cognitivas, tal qual ocorre na pseudodemência, né? Quando o quadro é depressivo e ocorre a melhora da depressão. Sintomas cognitivos devem sempre ser pesquisados e muito bem pesquisados, gente. Quanto ao conteúdo do pensamento, ideias de culpa, de inutilidade, de doença, de ruína, de inferioridade, são todas elas muito comuns na depressão. Aquela visão desolada de si, da realidade e do futuro. Uma visão desolada. A pessoa enxerga o mundo com um filtro meio acinzentado, né? Interpretação negativa de dados da realidade, tudo que puder ser interpretado com um viés negativo será. Muitas vezes em terapia, essa mudança de interpretação, essas interpretações elas têm que ser questionadas, justamente isso pode fazer parte aí de uma terapia ativa. E pode vir o que é mais temível, né? Ideias ou atos autolesivos ou propriamente de suicídio.
muito cuidado. Repito, aí assiste a aula sobre suicídio, eu vou conversar sobre tudo isso com vocês, mas uma coisa eu já adianto para quem está vendo essa aula: tem que ser pesquisado ativamente em todo paciente com depressão. Tem que ser pesquisado o quê? Risco de suicídio. Pergunte ativamente sobre suicídio, mesmo em depressões leves. Lembra aquilo que eu falei agora há pouco? A desesperança, muitas vezes, ela é mais importante para o risco de suicídio do que a própria gravidade do quadro depressivo. Mesmo os pacientes com transtorno depressivo persistente leve, o que se chamava de distimia, esse paciente tem que ser pesquisado, ele tem um risco aumentado de suicídio. Então, pesquise sempre, não importa a gravidade da depressão, não importa que o paciente não tenha trazido esse assunto deve ser abordado, ok? Muitas vezes tem, eu já vi isso de profissionais, eu já vi não. Na verdade, eu não só vi, é uma coisa que se vê, mas é uma coisa já documentada em papers, em estudos, né? Mesmo profissionais de saúde, muitos não tocam no assunto por ter medo de não saber fazer uma condução adequada caso o paciente fale sobre o risco de suicídio. É, isso aí seria colocar a cabeça dentro de um buraco como um avestruz, porque o risco vai estar lá, você pergunte ou não. E perguntar diminui o risco, ok? Então sempre pergunte sobre suicídio, mesmo que o paciente não traga essa queixa, sobretudo na presença de fatores de risco que eu comento na aula sobre suicídio. Muito bem, gente. Sintomas físicos. Curiosamente, a depressão ela tem muitos sintomas físicos, fazem parte do quadro depressivo. Alguns sintomas físicos são até critérios diagnósticos do quadro depressivo. E há pessoas, né, curiosamente, que acham que depressão é uma doença da mente. Eu gosto de dizer assim: depressão não é uma doença nem da mente, nem do cérebro, nem somente do cérebro. Depressão é uma doença do corpo todo, né? Na medicina grega, né, daquele jeito que muita gente olha com uma curiosidade, assim, meio com risinho no canto da boca, né? Eles associavam aí a presença da melancolia com o descontrole do equilíbrio das biles, né? Havia lá o sangue, fleuma, bile amarela e bile negra. Olha só. Esta é a natureza do corpo através da qual adoece e tem saúde. Tem saúde precisamente quando esses humores são harmônicos e em proporção, em propriedades e em quantidade, sobretudo quando são misturados. Aí o homem vai adoecer quando tem a falta ou excesso de um desses no corpo. No caso da melancolia ou da depressão, era o excesso de bile negra, né? A gente olha isso como uma curiosidade histórica, até com um certo risinho, falando assim: olha só, eles achavam que tinha a ver com a bile, né? Que inocentes eles eram. É, mas hoje em dia tem gente que acha que depressão é uma doença apenas da mente, é uma doença criada por uma circunstância de vida e que não tem correlatos orgânicos, né? Então, curiosamente, por mais simplórios que possa ser essa hipótese fisiopatológica para a depressão, hoje em dia tem gente que duvida da natureza física da depressão, né? É, ao contrário dos gregos, há milhares de anos. Muito bem, sintomas físicos, né? Alterações do sono e do apetite. Pode ser tanto insônia, querer dormir e não conseguir, quanto a hipersonia, né? Ter bastante sono, dormir à noite, mesmo assim continuar com sono durante o dia. Insônia na depressão melancólica ou depressão típica e hipersonia na depressão atípica. Pode ocorrer também aumento ou diminuição do apetite e do peso. Inapetência, diminuição do apetite na depressão típica e aumento do apetite na depressão atípica. Deixa eu explicar um pouquinho melhor isso, que não é tão bem assim, né? Com relação à depressão típica, realmente há inapetência, o paciente não tem vontade de comer. Um relato curioso é dizer assim: doutor, eu estou com fome, mas não estou com vontade de comer. É uma coisa até meio incompreensível para alguém que não está em depressão. Pode acontecer. No começo ele come por obrigação, depois ele precisa ser estimulado, até um momento que ele começa realmente a emagrecer e, em casos gravíssimos, até entrar em desnutrição. Quanto à hiperfagia, não é bem um aumento do apetite que é o mais relatado. É assim: doutor, não é que eu estou com fome, mas eu tenho vontade de ficar comendo o tempo todo, durante o dia. Sobretudo com uma predileção para carboidratos, sobretudo carboidratos doces, né? Então, é mais, por isso que eu gosto de usar mais o termo hiperfagia do que aumento do apetite, né? A pessoa come mais, não necessariamente o apetite está aumentado.
Diminuição da libido é muito comum na depressão. É difícil encontrar depressão com libido normal e depressão com libido aumentada tem que chamar muito a atenção para a gente, que pode não ser apenas um quadro só depressivo. Vamos pensar, a capacidade de sentir prazer está diminuída, né? A libido está relacionada absolutamente ao prazer. Então, diminuição da libido, muitas vezes isso aí se relaciona até a um sentimento de culpa. Pô, não estou procurando minha mulher, não estou procurando meu marido, né? É absolutamente comum, absolutamente comum. Dificilmente uma depressão acontece sem diminuição da libido. Pode acontecer, e se houver aumento, repito, isso liga um alerta que talvez não seja só depressão. Diminuição da energia, cansaço, fadiga, muito comum. Outro sintoma físico muito comum, que muitas vezes está associado ao cansaço e à fatiga, aumento de dores pelo corpo, né? Sintomas álgicos, dolorosos, são muito comuns na depressão. Diminuição da atividade, lentidão, mas pode haver também agitação, tá? A presença de agitação na síndrome depressiva, ela pode acontecer, ela não é incomum e não afasta de jeito nenhum o diagnóstico de depressão. Inclusive, um dos critérios diagnóstico pode ser lentidão ou agitação psicomotora. Ok? E os sintomas psicóticos? Sintomas psicóticos, aí a gente já está mudando um pouco. Lembra daquele quadro inicial? Vou repetir para vocês aqui, ó. Sobre as alterações psíquicas dos transtornos de humor, né? As principais alterações psíquicas do transtorno do humor. Se a gente estiver falando de sintomas psicóticos, né? A gente já fala também do juízo da realidade está comprometido. Ou a percepção sensorial também está comprometida. No caso da depressão, felizmente, isso não é tão comum, sobretudo atualmente, né? Que são os delírios e as alucinações. Delírios e alucinações é um jeito um pouco simplificado de se referir aos sintomas psicóticos, né? Sintomas psicóticos, conceitualmente, eu gosto de designá-los como perda de subordinação à realidade objetiva. Então, a pessoa acredita em coisas que não são de fato reais, não tem substrato numa realidade objetiva, assim como vê, sente, ouve, enfim, coisas também que não têm respaldo na realidade objetiva. No caso da depressão, pode haver delírios de culpa, delírios de ruíno, uma falta de crítica da própria condição, uma falta de juízo sobre a realidade, sempre com viés mais negativo, podendo chegar a sintomas psicóticos francos, como o paciente que fala que está ouvindo barulho de anjos, né, que vão levar a alma dele embora porque ele vai morrer porque ele é um pecador, por exemplo, né? E pode ouvir esse barulho, aí estaria ouvindo alucinações, né? Felizmente, isso aí é numa minoria de casos e casos mais graves. Muitos casos psicóticos estão relacionados ao periparto, por exemplo, que é uma situação muito específica. Também vale uma aula para isso, né? A depressão no periparto muitas vezes acontece com sintomas psicóticos. Muito bem, gente. Olha, então não é um transtorno da mente, não é um transtorno do cérebro. É um transtorno multissistêmico a depressão. E, obviamente, pelo fato de ser um transtorno multissistêmico, as consequências para a pessoa são enormes. Quando eu falar da epidemiologia e do diagnóstico da depressão, vou falar um pouco do impacto que a depressão causa. E a depressão é uma doença extremamente impactante e incapacitante por vários motivos. E um deles é essa multiplicidade de sintomas que apresenta o quadro clínico da depressão. Depressão é um transtorno multissistêmico. Obviamente, existem sintomas que são mais importantes e existem sintomas que são mais secundários. Existem sintomas que são mais frequentes, né, na maioria dos casos de depressão, e existem sintomas que são menos frequentes nos casos de depressão. Essa figura aqui é do professor Stahl, que aliás também está com a gente aqui na equipe, né? Que mostra isso, como se fossem camadas de sintomas na depressão. No centro, sintomas que são principais, os core symptoms da depressão. Depois, sintomas que são importantes, muitos deles convertidos em critérios diagnósticos. E depois, sintomas que fazem parte do quadro depressivo, com menor frequência ou menor importância ou menor impacto, mas que fazem parte do quadro depressivo. Então, existe uma certa hierarquia dos sintomas. Obviamente, cada paciente é um paciente,
Os pacientes, em geral, não leem os livros textos, eles podem apresentar os sintomas das formas mais variadas possíveis. Mas é importante nós termos isso em mente. Sintomas que são nucleares ou principais à depressão, sintomas que são muito importantes, em geral associados a critérios diagnósticos, porém a doença não se resume a isso, há uma miríade de sintomas enorme na depressão e a doença também não se resume aos sintomas. Esses sintomas vão gerar resultantes comportamentais e nos relacionamentos do sujeito, impactos na vida do sujeito, que todos fazem parte do nosso trabalho. Então, o quadro clínico da doença se estende além dos sintomas que o paciente apresenta nos seus relacionamentos, nas suas resultantes comportamentais, nas consequências e prejuízos que a pessoa tem e que, obviamente, o clínico tem que estar atento a isso, para que isso esteja contemplado no planejamento terapêutico. Ok? Olha, eu chamo a atenção para uma coisa aqui. A psicopatologia, ó, vou ler para vocês. A psicopatologia é a nossa principal ferramenta de avaliação. Então, tudo que a gente viu aqui é psicopatologia. Porém, a história clínica do paciente, ela pode ser decisiva para o diagnóstico. Nós nunca podemos ficar só na nossa psicopatologia para fazer o diagnóstico. Não devemos cair na tentação de achar que nós temos algum poder. E nós temos que ter uma boa habilidade em psicopatologia, uma análise clínica do paciente que se apresenta na nossa frente. Mas não vamos atribuir a essa capacidade, uma boa psicopatologia, capacidades que não competem a ela. Muitas vezes, para se fazer ou para se confirmar o diagnóstico, é imprescindível a história clínica. Então, nessa aula, eu falei com vocês especificamente da psicopatologia do quadro depressivo. Para se fazer o diagnóstico, em medicina e em psiquiatria, particularmente, outras coisas a gente tem que levar em conta. Então, convido vocês a verem a aula de diagnóstico em psiquiatria e, principalmente, agora que você já viu a aula de psicopatologia, como que é feito o diagnóstico da depressão. Psicopatologia não é sinônimo de diagnóstico. Muito obrigado pela sua atenção. Se quiser manter contato comigo, está aí o meu e-mail, né? contato@ psiquiatrafernandofernandes.com ou no meu site psiquiatrafernandofernandes.com. Muito obrigado e até uma próxima aula.